Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little prison shop, when the bell on the door jingled once more, and then time almost came to a stop. But somehow I knew, and maybe so did you, that... Bom, gente, aqui eu tenho uma modelagem também bem simples, tá? Só que com um detalhezinho diferente do que tudo que eu já fiz aqui no canal. Ok, então pra começar essa modelagem, eu vou fazer o nosso retângulo inicial. Vou trabalhar aqui então com 2 centímetros de folga de vestibilidade. Vou pegar o total do meu busto, dividir por 4 e somar 2. Coloquei na largura. Comprimento, você vai colocar o comprimento que você desejar. E aí é só fazer esse retângulo inicial aqui. Aqui eu tenho um decote muito sequinho, bem rente mesmo ao pescoço, tá? E aí você pode alterar isso se você quiser. Eu vou colocar aqui esse decote mais sequinho, vou colocar 7,5 por 7,5, aquele decote de base, mas eu vou manter isso aqui na minha peça. Vou deixar um ombro de 7 centímetros, aí eu venho aqui esquadrando, vou colocar o valor da minha cava aqui. Já vou dar uma queda, vou deixar uma queda de 2. Eu já posso vir aqui fazer a minha cava. Então, a blusinha bem básica, tá? Ó, eu vou medir aqui a altura de busto. Eu tenho aqui uma altura de 26 centímetros, que é do ponto mais alto do ombro até o mamilo, né? Que é o ápice do busto. Eu tenho aqui uma separação de busto de 9 centímetros, que é a distância entre um e outro. E aí eu já consigo achar o ápice da minha pence, tá? Vou localizar essa pence aqui, até aqui embaixo. Vou esquadrar aqui, porque aqui é o centro da pence, tá? Vou colocar um para cada lado aqui. E localizo uma pence aqui. Só que eu vou transferir essa pence aqui pra minha cava. Então eu vou vir aqui, ó. E marco mais ou menos aqui, porque como eu tenho uma curvatura bem acentuada, eu não quero que isso aqui fique com papo. Então, eu vou jogar pra cá. Então, eu vou localizar uma pence aqui de 1 centímetro pra cada lado. Não vai diminuir a minha cava, eu vou ajustar na curvatura que pega o viés do tecido. Aí, eu vou jogar toda essa pence que eu vou fechar aqui pra baixo. Então, eu tenho que abrir aqui nesse meio. Eu faço essa transferência de pence. Aí, eu fecho aqui. Eu vou deixar fechada. Já faço uma pence camuflada aqui, deixo esse ajuste. Ok? E não vou abrir mais. Só que desencontrou as minhas linhas de cava, tá vendo? Então, eu tenho que vir aqui e ajustar isso aqui. Eu vou ajustar pela linha de fora para deixar essa cava mais fechadinha. Vou dar continuidade a essa linha aqui de fora, ok?
Se eu não quiser toda essa abertura aqui, que abriu ainda mais com essa transferência, eu venho aqui e tiro na lateral. Deixa eu ver aqui mais na altura da cintura, que eu tenho 44 centímetros. Quanto que eu tô? Eu estou com 27. Eu posso dar uma leve ajustada aqui nessa cintura. Eu teria que ficar com 17 para poder ficar com uma cintura bem certinha. Então, vai ficar bem larga aqui, né? Eu posso dar uma diminuída. Eu posso deixar essa cintura com 20, 22, talvez. Que aí eu não faço um ajuste tão acentuado. Só que eu não posso deixar isso aqui suave. E aqui, como eu abri no evasê, eu vou dar uma harmonizada nessa barra, tirando um pouquinho. E aí, na parte das costas, eu vou só subir aqui, ó, em 2 centímetros para deixar diferente, né? Para deixar o decote de trás mais alto, que normalmente fica. Se você quiser, pode deixar ele mais baixo, pode alterar o decote, fica a seu critério. Só que como eu vou ter um zíper aqui atrás, eu vou fazer um acréscimo de 1,5 na parte das costas. Vou colocar metade da queda da frente pro ombro de trás, então se der uma queda de 2 aqui, agora eu boto 1. Então, o traçado de trás, das costas, é esse mais alto aqui. Então, o risco das costas, tiro o excesso do molde, risco da frente. Então, blusa bem basiquinha. Como eu falei, você pode alterar, se você quiser. Pode colar um papel aqui nesse meio, mas eu vou deixar sem. É, lembrando que você tem que acrescentar folga de costura, tá? Então, eu quis te mostrar como fazer esse ajuste aqui na cava, pra não dar papo. E deixar uma pence camuflada aqui no modelo basiquinho, que é um defeito que acontece com muita frequência, tá? Não tenho pence, né? Bem básico. A única coisa que eu tenho que fazer aqui é fechar, colocar acabamentos na cava e decote e zíper nas costas. Então, eu tenho aqui a peça de trás. Vou colocar direito com a peça da frente. E vou fechar ombros e laterais na reta e no overlock. Pronto, agora que minha peça está toda fechada, eu vou para os acabamentos finais. Agora na cava, a gente só tem que ter uma preocupação, porque a lateral já está fechada. Poderia fazer com a cava aberta? Poderia, mas fica aquela... Ia ter que costurar depois assim, ó, depois do acabamento preso, e aí fica aquela emenda no acabamento. Eu prefiro fazer com a minha lateral fechada. É só tomar um cuidadinho que eu vou te ensinar agora, ó. Para fazer com o decote ou com... a cava fechada, você tem que colocar direito com direito e virar 1 centímetro aqui nesse início apenas, tá? Você já vai entender, vou te mostrar por quê. E aí no final não precisa. Então, ó, costura direito com direito normal. Chegar aqui, eu vou sobrepor uns 2 centímetros. Pronto. Então, ó, nessa primeira costura aqui que eu fiz, é a que vai ficar aparecendo. Então, se eu não dobro, ela vai ficar solta, igual a de baixo, assim, ó, desfiando. A de baixo a gente vai esconder, mas a de cima fica visível, tá? Então, agora é só fazer a mesma coisa, ó. Puxa minha folga de costura pro lado da tira. Vou primeiro costurar essas duas bandinhas que ficaram soltas aqui, ó. Cheguei aqui, levanto, com a agulha funda, né, pro tecido não sair. E pronto, venho puxando a minha folga e pesponto pra assentar essa tira no avesso. Mesma coisa, é só esse cuidado inicial que você tem que ter quando vai colocar o revel na peça que já tá fechada. Revel não, desculpa, o debrum. Pronto. Agora eu venho aqui, vou virar pra dentro, pra finalizar. Então, eu vou sempre dobrando nesse pesponto inicial que eu fiz, ó, meu limitante, né? E viro pra dentro pra pespontar. Fica a peça bem limpinha, eu acho que é um acabamento super tranquilo de fazer e que dá um resultado muito bonito de limpeza. Então, ó, aquela emenda que a gente fez, a viradinha inicial, fica aqui, ó. Bem discreta, tá vendo?
E o acabamento fica bem bonito, ó. Do lado de fora só o pesponto e aqui dentro a tira. Quando a gente bater a ferro aqui evapora, esse rugadinho todo some, tudo se assenta, ok? Então agora eu já tenho a minha costura de acabamento no decote nas duas cavas prontinhas, tá? Feitas. Vou fazer então a colocação do zíper para poder fazer a bainha e finalizar. Então aqui eu vou colocar um zíper invisível. E aí já tem aula aqui de zíper, você pode colocar zíper comum, zíper invisível, se você quiser pode colocar abotoamento, pode colocar botão de pressão. O problema do botão atrás é você conseguir fechar sozinho, né? Eu vou botar o zíper invisível. Acho que esse aqui é um modelo bem simples, com acabamento bem bonito, que todo iniciante vai poder fazer de forma tranquila. Troquei aqui o meu calcador pro de zíper invisível. Ó, zíper invisível, abro. Vou colocar, ó, direito com direito, tá vendo? Ó, deito aqui, ó. Já vou deixar a bordinha pra cima, então, tá vendo aqui a travinha do zíper? E já vou deixar ela rente ao meu tecido pra poder conseguir virar e fazer o acabamento depois. Então, vou abrindo e costuro. Aqui eu tenho um zíper no tamanho de... Deixa eu ver aqui quanto que eu tenho. Ele tá com 30 centímetros. Venho aqui pro outro lado, abro, viro pra lá. A parte dos dentes tem que ficar sempre pro lado da peça e a parte lisinha do tecido, do zíper sempre pra borda. Então, ó, direito com direito. É importante que o zíper, a costura, ela termine na mesma altura dos dois lados, tá? Ó, isso aqui tem que ficar na mesma altura. Ok, agora eu vou só finalizar aqui o acabamento, vou voltar com o meu calcador normal. Agora eu vou fechar aqui, ó, direito com direito, da parte de baixo do zíper que ficou aberto, né? Da parte de baixo da peça, na verdade. Então já tá chuleado, por isso que primeiro eu faço o chuleado do centro costas, porque agora aqui já tá com acabamento. Então só tem que tomar cuidado de puxar a bordinha, ó, do zíper. Ela não pode ficar aqui pra dentro, senão ela vai aparecer, ó, aqui do lado de fora, tá vendo? Então eu tenho que puxar e garantir que ela tá toda aqui. E o segredinho pra poder ficar com o zíper perfeitinho, sem aquela barriguinha, é você terminar dos dois lados na mesma altura a costura, tá? Então aqui no caso eu fui até o final do zíper, mas às vezes o zíper é muito grande, eu quero uma abertura menor, você tem que marcar dos dois lados do tecido a altura certinha pra você finalizar a costura, porque a olho não dá, tem que marcar. E aí eu termino a minha costura aqui, ó, fechando essa parte de baixo, encontrando a costura do zíper, ó. Então aqui tá a minha costura que eu fiz agora, aqui tá a costura do zíper. Tá? Não posso ultrapassar, porque senão vai formar barriguinha. Então, ó, quando eu viro aqui, o lado direito da minha peça, olha como é que tá perfeito, ó. Tá vendo? Não tá aquela barriguinha que forma de defeito, tá? Então, o primeiro passo é terminar dos dois lados a mesma altura. Aí, pra finalizar aqui, ó, pra não ficar essa bandinha aqui, eu abro, boto pra dentro... E passo um pespontinho aqui. Agora eu vou fazer a bainha para finalizar. Aqui eu posso passar no overlock e virar uma vez só, ou costurar uma bainha de lenço. Que é o que eu vou fazer, eu vou virar duas vezes uma bainha de lenço. Aí eu vou virar duas vezes bem fininho, o máximo fininho que eu puder. Se você tiver dificuldade de fazer, é porque o acabamento fica bonito, né? Você pode passar no overlock uma vez e virar uma vez só aqui, ó. Fica mais fácil de costurar. Isso aqui é só ir virando bem pequenininho, ó. Aí vincando, se o tecido for de algodão, a tricoline igual eu tô usando é mais fácil ainda. Pode ir vincando a ferro, virar tudo no alfinete. Eu não tenho paciência para alfinete, então eu vou tudo no dedo.
prontinho, olha como é que fica bem bonita a barra. Pronto, agora eu vou bater tudo isso aqui a ferro para poder ficar tudo bem assentadinho e vou vestir para vocês verem o resultado final. And somehow